Olá, meus irmãos, boa noite, tudo bem com vocês? Vocês já pararam para pensar na liberdade religiosa que temos hoje? É maravilhoso nós podermos sentar ao ar livre, em uma praça pública, ou até mesmo em reuniões com nossos familiares, amigos, e poder conversar, compartilhar e também aprender mais sobre Jesus. É gratificante. Nós podemos conversar diretamente com o nosso Salvador, contar como foi o nosso dia, nossa noite de descanso, nossos planos e aprender a cada dia mais sobre Ele. Aprendendo mais sobre Jesus, nós entendemos qual é a nossa necessidade e também a nossa posição de seres criados e podemos pedir perdão também diretamente a Ele. Mas nem sempre foi assim. Nossos antepassados sofreram muito por querer viver a liberdade que nós temos hoje. Eles tinham que viver conforme o pensamento de fé ou doutrinário, conforme o sistema religioso opressor que viviam em sua época. Mas como assim eles não tinham essa liberdade religiosa que temos hoje? Ali na Idade Média, que também é conhecida como a Idade Escura, a Idade das Trevas, Satanás, ele bolou um plano para poder oprimir as pessoas para que o conhecimento sobre Jesus, sobre seu verdadeiro caráter, fosse limitado e que somente ele reinasse na mente das pessoas e governasse ali. Mas por que que eles queriam que essas pessoas tivessem um conhecimento limitado? No livro A Grande Controvérsia, no capítulo 3, no parágrafo 8, vem dizendo assim: você pode pegar o seu livro, se você não tiver A Grande Controvérsia, o Grande Conflito também, no mesmo capítulo, e vamos estar lendo juntos, tá bom? E vem dizendo assim: Satanás bem sabia que as Sagradas Escrituras capacitariam os homens a discernir seus enganos e a resistir ao seu poder. Foi pela palavra que o próprio Criador do mundo enfrentou seus ataques. A cada assalto satânico, Cristo erguia o escudo da verdade eterna, dizendo: está escrito. A cada sugestão do adversário, ele opunha a sabedoria e o poder da palavra. Então, Satanás sabia que se as pessoas elas tivessem o conhecimento que Jesus tinha naquela época ali na Idade Média, eles também teriam o mesmo poder que Jesus tinha para discernir o que era certo e o que era errado e escapar de cada cilada dele. Então, ele não queria que as pessoas tivessem o conhecimento de chegar e falar: não, isso daqui eu não vou fazer porque é pecado. Não, isso daqui eu não vou fazer porque é engano de Satanás na minha vida. E alertar também os irmãos: olha, irmão, isso que você está fazendo é errado, é pecado. Ele não queria que as pessoas tivessem esse conhecimento. E o texto continua dizendo: para que Satanás pudesse manter sua dominação sobre os homens e estabelecer a autoridade do usurpador papal, ele precisava mantê-los na ignorância das Escrituras. A Bíblia exaltaria Deus e colocaria o homem finito, o homem criado, em sua verdadeira posição. Portanto, suas sagradas verdades precisavam ser ocultadas e suprimidas. As sagradas verdades que Jesus estudou na sua época, das escrituras que tinham pós a vinda de Jesus, os que os discípulos tinham escrevido para o conhecimento das pessoas, para que eles pudessem ser mais vívidos na palavra do Senhor, tinham que ser ocultadas e suprimidas, para que eles não pudessem usar a palavra, usar o que está escrito contra Satanás. Essa lógica foi adotada pela Igreja Romana. Por centenas de anos, a circulação da Bíblia foi proibida. O povo era proibido de lê-la ou tê-la em suas casas, e sacerdotes e prelados inescrupulosos interpretavam seus ensinos para defender suas pretensões. E então Satanás, naquela época, ele pegou as pessoas que regiam ali, que traziam conhecimento, e acabou usando elas também para ele fazer o seu querer. Porque essas pessoas já eram egoístas, já queriam se manter no poder, já oprimir as pessoas, ele acabou usando elas para que as escrituras não fossem as pessoas mais humildes, que tinham pouco acesso a conhecimento. E o texto, no parágrafo 9, continua dizendo assim: tendo sido removido o detector de erros, ou seja,
As Sagradas Escrituras que detectavam o que é pecado, o que não é, que mostra, né, como deve ser a nossa conduta como cristão, Satanás trabalhou de acordo com a sua vontade. Então Satanás, ele pegou ali aquelas pessoas daquela época, começou a oprimir, começou a humilhar as pessoas, perseguições. E ainda assim, as pessoas naquela época, elas se manteram firmes conforme a luz que eles estavam recebendo. Em Hebreus 11, no capítulo 35 a 38, ele vem descrevendo um pouco de como esses cristãos sofreram. Então vamos abrir comigo. Em Hebreus 11, do versículo 35 a 38. Este capítulo, ele é conhecido por ser o capítulo dos heróis da fé. E apesar deles terem tido, né, esse testemunho de fé, da qual hoje nós podemos ler e ser reavivados conforme o testemunho deles, ainda assim eles sofreram bastante. E no final desse capítulo 11, no versículo 35, vem dizendo assim: mulheres receberam pela ressurreição seus mortos. Alguns foram torturados, não aceitando seu resgate, para obterem superior ressurreição. Outros, por sua vez, passaram pela prova de escárnios e açoites, e sim, até algemas e prisões. Foram apedrejados, provados, cerrados pelo meio, mortos a fio da espada. Andaram peregrinos, vestidos de pele de ovelhas e de cabras, necessitados, afligidos, maltratados. Homens dos quais o mundo não era digno, errantes pelo deserto, pelos montes, pelas covas, pelos antros da terra. Hoje nós moramos em um país onde nós temos uma liberdade religiosa e que nós não vemos perseguições, pelo menos físicas, como era no passado. E as pessoas do passado sofreram tanto por querer ter a liberdade que nós temos hoje, de querer ler, de querer compartilhar, de querer viver aquilo que eles acreditavam. Claro que existem países onde eles não são protestantes, não são cristãos, não acreditam em Cristo, em que algumas pessoas sofrem sim de perseguição, chegam até morrer por acreditar em Cristo. Mas hoje a nossa realidade aqui no Brasil e em alguns países não é dessa maneira. E para que hoje nós tivéssemos as Sagradas Escrituras, a luz que nós temos, que nós estudamos todos os dias, muitas pessoas tiveram que morrer. Ainda no livro A Grande Controvérsia, no mesmo capítulo 3, porém no parágrafo 22, vem dizendo assim: o mesmo espírito de ódio e oposição da verdade tem inspirado os inimigos de Deus em cada época. E a mesma vigilância e fidelidade tem sido requerido de seus servos. A palavra de Cristo aos primeiros discípulos são aplicáveis aos seguidores no final dos tempos. E as coisas que vos digo, digo-as a todos: vigiai. E hoje, se nós não vigiarmos, se nós não orarmos, não termos comunhão com Deus, infelizmente virá um tempo em que nós não vamos ter luz, nós não vamos ter conhecimento para permanecer firme a nossa fé como aqueles heróis lá do passado permaneceram. Eles não sofreram pouca perseguição que às vezes nós sofremos hoje, como por exemplo, às vezes somos perseguidos por não querer trabalhar no sábado, por querer viver uma vida no campo, ou até mesmo quando compartilhamos uma linha de pensamento e alguém se opõe. Não é essa perseguição que eu estou falando. Estou falando daquela perseguição onde nós não vamos ter essa liberdade que nós temos hoje. E se não, vamos passar coisas piores que os nossos primeiros pais passaram. Nós precisamos vigiar constantemente para que nós tenhamos essa fé que eles tinham, ou até o dobro. Temos que pedir o Espírito Santo diariamente na nossa vida, que os nossos corações sejam tão preenchidos que nós possamos chegar lá no final e passar por tudo isso e falar: olha, para os nossos primeiros pais, né? Olha, o testemunho de vida de vocês nos deram forças para que nós chegássemos aqui no céu e passássemos todas as lamentações que passamos lá na terra. Como o texto mencionou, em cada época esse espírito de oposição à verdade, de ódio,
vem através da história. Nós vemos com o povo de Israel, quando Jerusalém foi destruída, seja os muros, né, quando eles foram presos. Nós vemos na época do Egito também, quando eles sofreram tudo que eles sofreram ali na época do Egito. Vindo mais para frente, o próprio Jesus, o que ele sofreu aqui por conta da verdade, de mostrar para o mundo que o sistema religioso dele, o amor dele não era daquela forma, os discípulos pós-Jesus, os valdenses, mas Satanás ele via que matar e oprimir não era suficiente. E cada vez mais pessoas se convertiam, entendiam quem era Jesus, o seu verdadeiro caráter e começava a acreditar. E hoje ele mudou de estratégia. Hoje, no momento em que estamos vivendo, ele não vai matar, ele não vai oprimir, principalmente no Brasil, onde nós vemos que temos uma liberdade, mas ele vai querer ocupar você com outros afazeres, com tarefas, com estudos, para você se esquecer da palavra do Senhor. Ou até mesmo passar muito tempo na internet, ou até mesmo com brincadeiras, muito tempo com amigos, indo para festas, e tendo contendas com seus irmãos, pensando mal daquele irmão e nutrindo sentimentos ruins, seja seus familiares, com seus amigos, ou até mesmo aquela pessoa que não seja tão próximo de você, ou até mesmo acreditando em falsas doutrinas. Satanás quer que sua mente se desvie do foco, que é Jesus. As pessoas que viveram naquela época, infelizmente, eles não tiveram a oportunidade de ter em suas mãos as Sagradas Escrituras para poder abrir, ler, anotar, compartilhar, seja gravar um vídeo. Eles não tiveram essa oportunidade de compartilhar, mas ainda assim, eles viviam conforme a luz que eles tinham. E você? Tem vivido conforme a luz que você recebeu? Não é viver conforme o que o irmão está falando. Não é viver conforme o irmão vive. É viver com base naquele conhecimento que o Espírito Santo iluminou na sua mente. No capítulo 19 do livro A Grande Controvérsia, no segundo parágrafo, vem dizendo assim: nenhuma verdade é mais claramente ensinada na Bíblia do que aquela que Deus, pelo Espírito Santo, dirige especialmente ao seu servo sobre a terra nos grandes movimentos que levam avante a obra da salvação. Os homens são instrumentos nas mãos de Deus, empregados por Ele a cumprir seus propósitos de graça e misericórdia. Cada um tem sua parte a desempenhar, a qual é concedida uma medida de luz adaptada às necessidades de seu tempo e suficiente para habilitá-lo a efetuar a obra que Deus lhe deu a fazer. Então, se as Sagradas Escrituras, ela é muito clara através do direcionamento do Espírito Santo e conforme nós estudamos diariamente, nós recebemos conhecimento que nos habilita a efetuar uma tarefa na obra do Senhor, será que você está tendo discernimento de ver o que é de Deus e o que é de Satanás? Será que você tem seguido no direcionamento até Jesus, efetuando a obra dele? Ou você, por falta de conhecimento, de estudar, por falta às vezes até de fé, você tem seguido um caminho diferente? Nós não podemos desviar a nossa mente da palavra do Senhor por coisas passageiras. Nós temos que pegar firmemente na mão de Jesus e seguir o caminho e fazer igual nossos pais fizeram lá no passado, morrer pela palavra dele e não negar a nossa fé. Será que você está pronto a sofrer tortura, ser cortado pelo meio ou até mesmo morrer apedrejado pela palavra do Senhor, pela sua fé? Será que você está tão estruturado assim para aguentar tamanhas perseguições, tamanho sofrimento, conforme nossos pais viveram naquela época? Conforme lemos no capítulo 11, versículo 38 de Hebreus, o mundo não era digno daqueles homens. E eu oro para que o mundo não seja digno de você e de sua família. Assim como aqueles homens e mulheres foram luz na sua época,
Hoje você também pode ser e ter a sua fé alicerçada aos pés do Salvador. Coloque seu nome aqui embaixo, de seu vizinho, de seu amigo, de seu irmão, de seus pais, de todos os seus parentes, dos seus amigos, para que nós possamos estar orando por cada um de vocês. E não se esqueçam que nós temos amanhã um encontro marcado às 11 horas. Compartilhe com seus amigos nos grupos do WhatsApp, para que nós possamos estar juntos, louvando ao nosso Criador e aprendendo mais sobre o seu verdadeiro caráter. Um grande abraço, meus irmãos, um feliz sábado e fiquem com Deus. Crucificado estou com Jesus, meu Redentor. Crucificado estou com Cristo. Eu crucificado estou com Jesus, meu Redentor. Crucificado estou com Deus. Toma a cruz de Cristo. Preço há, tudo dá a Deus. O sacrifício verás, será pequeno diante das riquezas que Cristo nos guardou. Toma o valor que a cruz exige, unir-se a Deus, o qual por ti sofreu. Receberás a compaixão de Cristo, pois Ele é quem guia teu coração a Deus. Preciosa cruz, descansamos em ti. Ó, faz-nos mais valentes para enfrentar a vergonha e a dor que aos ombros carregamos. Pisando ali onde por ti pisou, terminou o Calvário em uma tumba vazia e, portanto, tua cruz suporta já. Toma a cruz. Toma a cruz, a cruz de Cristo. IAG, juntos avançaremos.